Boa noite, povo! Zé na área! Boa Quer chazinho? noite, amores. Então, gente, hoje eu não faço nem ideia o que que eu vou fazer. Mas já fez um céu, né? Eu fiz um fundo azul aqui para ver se surge uma ideia. Não sei, não deu tempo, gente. Eu fui levar meu pai no médico numa cidade vizinha aí, longe. Aí nós voltamos, cheguei que nem louco aqui. Agora não dava tempo de programar, bolar nada, vai nas coxas. Chegamos mortos de cansado. Pois é. Mas eu pensei até nem fazer. Falei, mas eu vou fazer, nem que Empurrado. seja pra gente fazer qualquer coisa aqui, o quê? Geralmente sai bonito, né? As coisas quando a gente não sabe o quê. Então eu peguei, passei um fundo azul aqui, falei, quando está um fundo azul, a gente já tem algumas ideias, né? Até que eu falei assim para a Val, vou fazer uma brincadeira hoje, né? Vou fazer uma brincadeira com o povo hoje, vamos ver. Ô Val, enquanto você vai lendo os comentários, eu vou pensando aqui, tá? Tá bom. Maria Helena, boa noite, Maria Helena. Clenilda Afonso, boa noite. Joel Silva, boa noite, meu amigo artista Zé Ival. Boa noite, Joel. Alda Lemos, boa noite a todos da live, ao mestre Zé Arantes, Ival, prazeres. Já dei meu joinha, que Deus abençoe sempre sua vida e família. Quem é? Não, tô dando risada outra coisa. Ó, até eu escrevi aqui, sei lá o que que eu vou fazer. Mas pode, vai, Val. Maroca Rodrigues, boa noite, casal lindo e abençoado. Boa noite, família da arte. Cheiro pra vocês, tudinho. Oi, Maroca. Amanhã eu te chamo no WhatsApp, tá bom? Maneco Araújo, cadê o José? Oi, Oi, amigo. Até que enfim, desentocou. Maneco! Que bom a sua presença aqui Obrigado pela presença, hoje. Maneco. Hoje eu também. Estávamos com saudade de você. Hoje quase que deu zica na minha live. Eu até escrevi aqui, ó, sei lá, pra vocês saberem que eu não sei nada do que eu vou fazer aqui. Estamos aqui, Maroca. Wagneiro, mudou o horário hoje. Boa noite a todos. Joinha acionado, depois volto. Não, nós mudamos só hoje. Aqui nós estávamos em outra cidade, fomos levar o pai no médico. E aí nós já chegamos um pouquinho tarde. Corre para lá, corre para cá. O Zé cansado, eu também. Deu uma moleza, gente. Nossa, É, uma eu, moleza. ó, queria que o mundo acabasse em barranco para morrer encostado. Nossa, mas foi mesmo. Agora passou até. Não sei por que que deu essa moleza tão grande, ó. Márcia Zóis, boa noite, Valizé. Boa noite, Márcia. Amilson Gomes, boa noite. Mestre Zé Arantes e Val, olha eu aqui, já sentei o dedo no joinha para você, Zé. Obrigada, Obrigado. Amilson. Marli Deus te Moreira, boa abençoe. noite, gente linda. Alda Lemos, boa noite, mestre Wagneiro. Boa Pneu tá noite, rodando, amigo. boa noite. Boa noite, pneu da rodando. Nair Santana, boa noite, gente amada, cheguei. Boa noite, Nair. Luzia Fonseca, boa noite, artistas e apreciadores da arte. Boa noite, Luzia. Airam Pierre, boa noite, casal lindo. Boa noite, Airam. Quando você quiser para eu parar Não, esse pode fundo. continuar. Ernesto Simões, o sono está querendo me derrotar. Oh, Jesus. Vou ver até onde vou conseguir chegar. Tenham todos uma boa noite. Sucesso para a sua live, Zerante. Obrigado. Obrigada, Ernesto. Obrigado, Ernesto. Rosemary Luckenberg, boa noite, casal abençoado, e boa noite a todos da live. Boa noite, Rosemary. Luiz Carlos Machado Silveira, boa noite, gente boa. Boa noite, Luiz Carlos. Maroca Rodrigues, nossa, só daqui a 3 horas. Está certo, Zé, mas com essa música ficou a noite toda. O que, Val? Eu não entendi nada que ela falou. Veio que horário que tá a tua live aí? Sei lá, gente. Célia Peruche, boa noite, Zé Ival e pessoal. Boa noite, Célia. Wagneiro Teiro, voltei. Boa noite a todos. Boa noite, amiguinho.
Shirley Rosas do Brasil. Boa noite, querido Zé Val. Boa noite a todos. Boa noite, amiga. Boa noite, Shirley. Américo Vaz, boa noite para todos. Boa noite, Américo. Liliane Martins, boa noite, Zé e Val. É um prazer enorme participar de mais uma live. Vocês são merecedores de tudo de bom que acontece na vida de vocês. Um Nossa, grande abraço. Obrigado. Para você também, viu? Amém. Obrigada, querido. Um abraço para você também. Maria Vian, boa noite, Val Zé Arante. Deus abençoe vocês. Amém, amiga. Deus abençoe também. Alda, boa noite, Célia Perucci, Naí, Wagneiro e os demais pessoal. É, boa noite, gente. Vocês são a causa maior. Ayrton Valdemar Rocha Machado, boa noite, grande mestre Zé Arantes e Dona Val. Vamos assistir mais uma bela pintura, com certeza. Obrigada, Ayrton Valdemar. Luzia Fonseca, esse céu está sugerindo uma marina. Estou inventando, gente. Leise Martins, boa noite a todos. Alexandre Freitas, já estou aqui para prestigiar um amigo. Obrigada, Alexandre. Obrigado, sei amigo. Lá na tua live agora. Eu só não manifestei lá porque eu estava empolgado aqui no esquema aqui. Rosemary, podemos participar do que queremos fazer? Bom, agora já está começado aqui, já surgiu aqui uma. Eu escrevi eu sei lá o quê, daí surgiu uma ideia. Mas eu vou fazer isso, acho que na próxima live já. Reginaldo da Rocha, boa noite, Val, boa noite, Zé. Boa noite, Reginaldo. José Carlos, boa noite. Júlia Virgínia Moura, boa noite. Boa noite, Júlia. Boa noite, José Carlos. Nay Santana. Márcia Zó, já dei meu joinha. Que bom, minha amiga. Obrigada. Ana Maria, professor, estou aqui também. Oi. É Ana Maria de Bandeirantes. Boa noite, Deve Ana Maria. Deve ser, né? Boa noite, Ana Maria. Seja bem-vinda à nossa live. Eduardo Figueiredo, boa noite, Zé Ival. Boa inspiração, Zé. Boa noite, Eduardo. Obrigada também. Enquanto isso, eu vou aqui brincando aqui com os desenhos aqui. A Márcia Helena disse que a internet dela tá horrível, mas vai melhorar. Meu Deus do céu, vai melhorar, gente. Tudo vai melhorar. Sada Saber, boa noite, Zé Arantes, Val e todos que estão assistindo a live. Boa noite, linda. Shirley. Faz um campo de tulipas com este céu azul. Acho que estão atrasados, né, Val? Porque já estou arriscando aqui. Não, é que eu nunca terminei de ler, muito. Ó, vou fazer aqui um caminho com sugerir umas hortênsias aqui nesse. Ótimo. Júlia Virgínia, hoje consegui entrar e assistir a live. Amo a arte de vocês. Obrigada, Júlia. Joanita Carvalho, que família boa. Que família. Boa noite, já dei meu joinha. Boa sorte, Zé. Obrigada, Joaninha. Obrigado. Alexandre Saraiva Lima, boa noite. Boa noite, Alexandre. Nair Santana falando com a Sheila. Adriana Palma, boa noite, mestre Val e todos presentes. Bora aprender. Sou da família da arte. Ai, que Olha bom, que bom, gente. Domingo Salvo, boa noite. Ainda agora tinha ativado o lembrete. Passou 8h30 e não tinha pegado. É, hoje eu comecei mais tarde um pouco. Pegou agora. Olha. Sueli Matoso, boa noite, Val Zé. Boa noite, Sueli. Sueli. Falta a Sueli de ver esse daqui e querer trocar o quadro dela. Raimundinha Bandeira, mestre Zé e minha linda Val, Deus abençoe grandemente essa live. Com certeza será mais um show de lindeza. Já dei meu joinha. Obrigada, Raimundinha. Tereza Isabel, vai ser uma igrejinha, Zé. Vai ser uma igrejinha, gente. Paula Oliveira, oi, tia Paula. Oi, tia. Oi, tudo meus bom? Queridos, hoje consegui. Boa noite. Boa noite pra você também. Adriana é 45 por 60 o tamanho da tela. É porque não tinha chegado até lá, Shirley. O que é? Mas pode deixar que o Zé vai pintar mais tulipas.
A hora que a Shirley falou, já tinha desenhado, né? Acho que estava atrasado para ela. Mas olha, gente, eu vou fazer uma pintura aí. Bom, vai ser assim. Vocês que vão falar. Que nós fa... Eu quase que fiz hoje já isso, mas... Mas resolvi não fazer. Uhum. Não, gente. Vamos ver se ainda consegue fazer um negócio. Já está pronto aí, Val? Já. Isabel Henrique, boa noite. Já estou liberado? Já estou chegando. Boa noite, Isabel. Estou terminando. Ayrton Valdemar, boa noite a todos. Amantes das belas artes, obrigada. Esther Gomes Vieira, boa noite, Val. Boa noite, Zé. Muito bom ver e aprender com vocês. Estou amando. Que bom. Que bom, gente. Alexandre Freitas, já corri para cá. Isso aí, amigo. Isso aí. Diane Martins Alda está abaixo. Será? Não, tá não. Emerson, alô, noite, não, não tá. Todos pincéis, boa noite, Val. Boa noite, Emerson. Boa noite, amigo Emerson. Rosiane Arte, Val e Zé, boa noite. Deus abençoe vocês. Amém. Boa noite também. Clenilda Afonso, vai sair coisa linda. Ângela Regina, boa noite, Zé e Val. Acho que agora eu terminei. Vera Arte, boa noite a todos. Boa noite, gente. Antonieta Cavalcante, boa noite, Zé e Val. Ah, enquanto isso, eu vou fazendo aqui um fundo, gente. É um fundo ainda. Não é ainda lá aquelas coisas. É um fundão. Então, gente, ó. Como já tá feito um azul do céu, eu pintei esse azul aqui para dar uma adiantadinha para vocês, né? Pra gente fazer a live um pouquinho mais rápido, né? Então, eu já fiz um fundo azul aqui. Aí a gente já começa. Deixa eu colocar uma. Eu vou ver se eu tenho cor de pele aqui. Eu não tenho. Tem, mas não faço nem a ideia onde que possa estar. Acho que isso aqui com branco vai dar. Vou dar uma reladinha nesse treco aqui, ó. Só para dar uma queimadinha para não ficar aquele. O esquema. Não ficar o esquema de branco puro, né? Vou fazer um azul um pouquinho mais. Pra não ficar azul primário, né? Assim, aquela corzinha primária. Vamos fazer uma cor tchan. E a gente vai fazendo fundão primeiro, né? Que vem de lá. Primeiro a gente faz as partes mais distantes, né? Segundo a minha lógica, a parte mais distante. Depois vem aproximando e sobrepondo, né? As tonalidades. Rodrigo, não Faleiros, tá, boa noite, família. Boa noite, Rodrigo. É que você não tá mirando. Maria Messias da Silva, Val, tá bem baixa a sua voz. Vai lá, será que tá desligado o microfone? Não sei. Não tá. É que você tá muito você não tá direcionado para ele. Tem que vir mais pra cá um pouquinho. É nada, que de longe até pega a minha voz e a sua. Não, tem que estar com o som direcionado, tem que estar, esse microfone aqui é direcional, se você não tiver direcionado para ele, o som não fica bom. Joel, um pouquinho mais para cá, Val. Senão não fica. Boa noite para todos da família da arte, boa noite, boa Joel. Boa noite, Joel, boa noite, povo. Então, gente, ó, eu vou fazer aqui uma, passei um fundo aqui, parece que ficou marrento para fazer aqui. Que isso? Esse barulho foi isso, Flávio? Não sei, não vi. Hoje é dia da feirinha da lua, né, Zé? Edinaldo Oliveira, boa noite, Zé. Eva, hoje o tema é com neve. Não é, gente. Não é com neve. Eu evito um pouco de fazer as coisas de neve, porque eu gosto de fazer mais nossas paisagens aqui no Brasil. Mas eu já fiz isso aí, não significa que eu não faço. Antonieta Cavalcante, boa noite, Zé Arantes. Boa noite, Antonieta. Antonieta Cavalcante. Ó, gente, agora vem fazendo aqui a base. Já leu, Val, tudo? Já. Posso falar? Pode continuar. Então, gente, ó. A gente vem fazendo de lá pra cá. Eu estou usando aqui, ó, a sombra natural.
sombra natural, que é um azul meio metido a verde. E tem também aqui o ultramar escuro. E essa aqui é uma cor que eu achei aqui, porque não tinha, até eu achar outra, então vai essa aqui mesmo. É o nome da cor. Esperto, não enxergo direito. De, que é isso aqui, meu Deus? Marrom de garança. Marrom de garança. Então nós vamos sugerir esse fundo aqui, né? Vai ficar um fundo assim bem embaçado. Olha o pelo do lobisomem aqui. Oi. Tá bom, Isabel Henrique. Pode mandar. Nós vamos sugerir aqui umas vegetações aqui, né? Lá, como se tivesse uma neblina. Aqui, gente, não é efeito da atmosfera que nem a gente fez nos cursos, não. Aqui é uma neblina mesmo que eu quero fazer. Hoje não tem café com leite, é por chá. Isso que não teve nem ideia hoje para fazer o quadro. Não tem leite de nenenzinho. Aí como é que a gente vai fazer, né? A Milson Gomes surpreende a gente quando fala que não sabe que vai pintar aí. É que vem pintância boa. Vamos lá, gente. Ainda é cedo para a gente falar. Ainda é cedo, mas vamos ver, né? De repente as ideias brilham, né? Hoje tá que tá. Ah, é que o fundo aqui tá meio marrento. Então aí eu tô. Você molha a pontinha do pincel com um pouquinho de óleo de linhaça. Não, eu não quero molhar com óleo de linhaça, não. Sabe por quê, Val? Porque. Tá brilhando. Não, porque depois fica difícil você colocar em cima outras tonalidades, né? É mesmo. Isso é verdade. Então a gente sofre um pouquinho aqui, mas já que chega lá. Ó, isso aqui é o sombra natural, gente, ó. Sombra natural. Azul que ele é? Ele é um azul meio petróleo, assim, vocês lá na pintura bonito, de tecido, né? Você chama de petróleo. É, na pintura de tecido é azul petróleo, eu amo fazer folha com ele. Tentar fazer uma paisagem bem bonita, mas objetiva, assim, sem muito... Tira essa paletinha daqui. Tá. O pessoal não gosta de ver nada em cima da tela, Zé. É. Então eu vou tirar tantas coisas aqui, até a tinta. Boa noite, Maneco. Bom ter você aí hoje também. Pois é, Maneco. Que feliz. Tá até preocupado, né? Quando a gente, os amigos da gente, em geral, né? Quando a gente não vê eles, a gente fala, ué, o que aconteceu? Será que tá bravo comigo? Será que não sei o quê? Fica cheio dessas perguntas. Eu mandei até um áudio pra ele lá. Maria de Lourdes Almeida, boa noite, muitas alegrias de você. Para você, de Portugal, um grande abraço. Obrigado. Um abraço para você também, Maria de Lourdes. Igualmente. Né? José Carlos, boa noite, Zé. Uma pergunta. Azul cobalto pode ser usado no lugar do ultramar? Na falta do ultramar? Não, azul cobalto é diferente dos ultramar. Ah, a gente pode usar, mas a gente modifica um pouco. Mas o azul, esse aqui é o azul... É o azul ultramar. O azul ultramar, ele tem um pouquinho de magenta, ele fica um pouquinho pendendo para roxo. E o azul cobalto já não tem essa misturinha de vermelho. Mas se você pegar o azul cobalto e misturar com esse daqui, que é o magenta, você vai conseguir isso aqui. Se você misturar um pouquinho de magenta no azul cobalto, né? Você vai conseguir essa tonalidade aqui. Agora, essa tonalidade aqui não consegue fazer virar o outro, porque ele é mais para pendendo para a cor primária, né? Boa noite, Volma Correia. A Moneco está dizendo que amanhã ele não vai fazer live. Não, oh meu Deus do céu. Por que, Maneco? O negócio é esse. Wanda de Jesus, boa noite a todos. Boa noite, Val e Zé Arantes. Boa noite, Wanda. Boa noite, Wanda.
Agora. Branco, né? Um pouquinho desse aqui, ó, para aquele branco não ficar tão brancão assim, sabe? Ó, para dar uma queimadinha, porque é isso que a gente quer. Aí a gente vem preenchendo todo o fundão lá. Mais um pouquinho. Para a gente fazer uma cor assim que não seja tão azulzinho demais, né? Assim, um azul meio queimadinho. Aqui tá pegando o brilho. Aqui. Tá, vou passar o pincel assim que daí o brilho some. Olha lá, vou ter que fazer um corvo ali agora. Tá. Agora, eu vou pegar um outro pincel aqui. Vamos fazer aqui um chão aqui, né, já. Eu vou usar essa cor aqui mesmo, que eu esqueci o nome dela, deixa eu ver aqui. Marrom. Não enxerga nada, marrom de garança, marrom de garança. Vou misturar essa cor com branco e vamos fazer aqui um chão aqui, né? Vou fazer um pouquinho escuro porque depois eu quero fazer as luzes, né? Ó. Só que não precisa ser tão escuro também, né, gente? Vamos clarear um pouquinho aqui. Vamos ver se eu vou agilizar aqui para ver se eu consigo dar conta de fazer hoje. Marrom de garança com branco. Fica uma cor bonita, que dá para fazer cor de pele, gente, ó. Agora eu vou fazer esse mesma cor de chão aqui, eu vou misturar com um pouquinho de azul e vou fazer aqui uma parede aqui. Mais clarinho, porque aqui eu quero que fique ao lado da luz, né? Vamos ver se eu consigo dar conta de fazer isso aqui hoje rapidinho, mas não faz. Rodrigo tá perguntando o que que você limpa, pincel, um sabão, qualquer coisa, querosene, sabonete. Só não uso thinner, essas coisas, porque é muito forte e terebentina também faz mal para mim, né? Então, se eu usar terebentina aqui, já começa a doer a cabeça aqui mesmo. Luciana Santos, boa noite. Zé Arantes, boa noite a todos. Boa noite, Val, boa noite, Lu. Docas Rodrigues, boa noite, Valzinha, e a todos da live. Boa noite, Dorca. Boa noite, Dorca. Olha, gente, nós estamos idealizando a luz assim, né? Meio lá de trás, porque eu quero fazer um efeito aqui que eu não sei se eu vou conseguir. Agora mesmo tá com o pincelzinho. Boa noite, Elza. Obrigado, Joel. Linda Macedo Artes. Sou apaixonada pelas pinturas do Zé e da Aval. São artistas extraordinários. Parabéns, obrigado. Vocês merecem todos os elogios. Abraço. Obrigada, obrigado. Linda. Um abraço para você também. Conseguiu. Agora, a tua voz tá boa agora, Val. Tá. Dalva Rodrigues, boa noite, Val. E Zé, cheguei agora, perdi o início. Eu vou apagar e começar a fazer tudo de novo. Não. Mas olha, a gente vai ficar aí com o vídeo. Depois vocês podem voltar lá. É isso mesmo. Né? Que vocês conseguem daí fazer. Vamos fazer uma pintura um pouquinho meio assim, meia soltinha, assim, não fazer uma pintura tão marcada, não. Tão perfeccionista, não.
Natalina Fragoso, boa noite, Valz e Arantes. Hoje eu conseguirei assistir vocês. Olha, que bom, Madalena. Banda de Jesus, Val, essa é uma paisagem noturna que o Zé Arantes está pintando? Não é. Isso aqui é uma paisagem diurna mesmo. Rosemary, que tinta que o Zé usou no fundão? Usei acrílico no fundo. Ai, que lindinho. Eu sou apaixonada por igreja assim, ó. Tá muito fofinho. Então, gente, eu usei tinta acrílica pra fazer o fundo aqui. É porque eu queria fazer um fundo e queria que secasse logo pra me fazer trabalhar mais em paz, né, em cima. Depois eu vou encher aqui também com óleo. Então, gente, aqui a gente vai fazendo a parte que é mais escura um pouco, entendeu? Depois a gente vem com luz. Por isso que eu estou fazendo um pouquinho a tinta, fregando a tinta ali, porque eu quero depois fazer uma luz, né? Trabalhar com bastante luz, e daí se eu tiver grosso de tinta embaixo, não dá, fica difícil. Não é que não dá, fica mais difícil, demora, né? E a gente quer fazer logo. Então, ó, fregando, colocando fundo, não pode deixar faltando também, né? Tem que deixar aparecendo ali a quantidade, né? A gente vai fazer aqui uma... Joalice Joinha. Boa noite, Val e Zé Arantes. Deus abençoe a vida de todos nós. Amém, meu amor. Marilei Brito. Boa noite, Zé e Val. Boa noite, Marilei. Boa noite, Marilei. Então é isso, gente, né? Já estamos chegando perto de comemorar a possibilidade da comemoração do fim. Deus Aparecida. Oi, casal, boa noite. Que bom que não perdi tudo. Adorei, vai ficar. Obrigada, Neuza. Antonieta Cavalcante. Zé, assisti algumas lives suas. Olha aqui. Ixi, tem mais de 200 lives, gente. Manda ver lá que vocês vão gostar. Ateliê de desenho e pintura, Nádia Cordeiro. Boa noite, está ficando lindo. Boa noite. Boa noite, Nádia, né, Cordeiro? Nádia, é. Boa noite, Nádia. Obrigado pelo elogio. Esse lado aqui eu vou fazer um pouquinho mais claro. Dorca, além de capacitados e talentosos, somos... Purgante. Purgante. Nádia, Zé e Val, casal lindo de artista. Obrigada, Nádia. Obrigado pelos elogios, pelas palavras agradáveis que faz o pintor ficar inspirado. Ah, eu peguei o pincel para fazer uma coisa e não fiz. É uma igrejinha, mamãe, bem simplesinha assim. Obrigada, Neuza. Ai, aí, vão. Tisou em cima da tinta, foi fazendo uma hora zoada. Oi. Sujou muito o pé? Foi fazendo um arrasto para todo lado. Agora deixa quieto, né? Gente. Tarde gato. Vê se ela não tá em cima das minhas passadeiras, né? Daí você vê. Não, tá ali, ó. Atrás da coisa ali. Tá. Agora deixa quieto. Amanhã tem live da Fran no Facebook, 8 horas. Aproveitando, já convido vocês que estão aí nos assistindo para visitar os canais dos amigos. Tá, temos uma equipe de pintores aí, plantonistas, todos nós. Difícil não ter alguém online à noite. Geralmente estamos, tem alguém lá do grupo. Às vezes tem duas, três pessoas
fazendo live, umas no Facebook, outras no YouTube, enfim. Hoje tinha o Alexandre Freitas, estava pintando também casario lindo, eu dei uma passadinha lá. Vão lá conhecer o canal do Alexandre. É. Ele faz umas lives muito perfeitas, explica tudo direitinho também. Aí temos o Wagner Uteiro, que tem um canal também, que faz live segunda-feira. É. Agora ele não vai mais fazer na sexta, né? Não, ele vai. Acho que vai sim. Acho que ele vai sim. Acho que ele não vai fazer aquarela. Acho que é isso. Confirma aí, Wagner, se eu tô certo. Aí temos a Shirley, com as lindas rosas do Brasil. O canal dela aqui no YouTube também. Conheçam o canal da amiga Shirley, se inscrevam lá. Ativa o sininho que ela tá sempre postando novidades. O Anselmo Nil também. O Anselmo é pintura em tecido, gente. Ele faz umas pinturas lindas. Ele faz no Facebook todo domingo. Então, até domingo nós temos live. No Capricho. Tem a Nádia também, que chegou aqui agora. Ela também tem um canal. Que umas pinturas, um trabalho bem bonito também, que ela desenvolve. Antonieta, você assistiu? Tava bonita, né? A aula dele. Sempre é. Às vezes não dá pra gente ir lá assistir, porque a gente também tá ocupado fazendo. É isso aí, mas à medida do possível a gente vai visitar. Eu costumo visitar as lives dos meus amigos. Claro que não dá sempre, né? Às vezes tem gente, tem vezes que a gente não tá aqui. Agora mesmo tô tendo aula pra fora novamente. Então... Tem vez que eu tenho que eu chego aqui já tá tarde demais. E a gente tá sempre falando de todos eles. Às vezes não consegue falar de todos, dá mais, esquece de alguns, mas aí na outra live a gente lembra e assim. O Maneco, ele tá de férias uns dias, mas ele faz sempre às quintas. Também o mesmo horário, 8 horas. Eu faço quarta-feira, 8 horas, terça-feira, 8 horas, o Zé, quarta. Aproveita, já ativa aí o sininho, visita aí o canal dos amigos, ativa o sininho para vocês receberem notificações. A Ivani Santos, o Roberto Ferreira, todos têm canal aqui, todos são maravilhosos. Verdade, Alda, é isso mesmo. Vão lembrando aí, gente, vão botando aqui nos comentários. Vamos divulgando aí, você, eu aqui de boca e vocês aí na escrita, no chat. É uma igrejinha linda que o Zé tá fazendo. Dalva Rodrigues, Zé, está ficando lindo o seu trabalho. Amo pintura de casinhas, assim. Mesmo que seja igrejinha, fica tudo muito lindo. É, eu vou fazer uma igrejinha, porque a Val falou assim, faz uma igrejinha. Ela não pediu pra fazer igrejinha, eu não ia, nem ia fazer. Mas aí... Eu falei assim, faz uma igrejinha. Então, gente, eu tô fazendo meio correndo hoje aqui, porque eu quero ver se consigo, né? Claro que eu acho que não vai conseguir fazer hoje. A live fica muito comprida, né? Mas vamos lá. Então, esses dias, as coisas erradas, a chuva aqui choveu muito, muito, né, Val? Val, aquela hora, aquele dia eu dei o amarelo pra você, né? Foi pra lá, né? Eu acho que ele tá lá em cima, tá lá. Busca lá pra mim? Você quer que eu vou buscar? Deixa eu buscar, senão você tá com o louco baca, né? É ruim pra eu levantar desse banco baixo. Vai com o risco de derrubar as coisas aqui, do jeito que eu sou doida. Joalice Joinha, uma igrejinha linda. Eu pensei em uma igrejinha, depois fui e apaguei. É uma igrejinha sim. Beto Cardoso Arte, tô na área, casal abençoado, chegando e dando like. Obrigada, Beto. Aplausos pro Mané Caraújo, que ele clicou no superchat.
para o amigo dele. Todo prazer do mundo. Vamos aplaudir o nosso amigo. Cadê o aplausozinho daqui? Vai fazer assim para você também, para você ouvir. Tá bom, joinha. Aplauso para o nosso amigo. Muito obrigado, Maneco. Que Deus te dê triplo, quadruplo, quintuplo, tudo isso. Cadê? Ah, tá aqui. Ó, gente, eu tô acelerando. Vamos lá. Acelera aí. Olha, gente, eu estou usando agora um amarelo limão aqui e vou misturar com esse marrom que eu coloquei ali, que ele já tem uma tendência para amarelo, que eu não sei mais aqui. Aqui, ó. E vou fazer aqui, ó, uma coisa puxando para amarelo, mas escuro ainda. Porque eu vou vir trabalhar com muita luz depois. Só que nessa fase aqui, não é bom a gente tacar aquele monte de tinta não, para depois não ficar difícil, né? A não ser que a gente não tenha pressa, faz, espera secar. Aí é outra coisa. Então, amarelo, limão, com esse marrom, como é que é o nome mesmo, que eu toda hora esqueço, do bendito marrom. Marrom. De garança, marrom de garança. Agora eu cliquei para você também. Você clicou no super chat, vão? Quero aplausos. Quer aplauso? Aplauso para minha flor. Vamos lá. Aplauso para minha flor. Chato pra mim. Deu super chato por super chato. Dalva Panotim, boa noite, casal lindo. Beijão pra vocês. Amo suas pinturas. Obrigada, meu amor. Jô Maria, que susto que foi, Jô. Que assustou você. Agora, Mané Caraújo, eu que agradeço o carinho de vocês. É pouco, mas é de coração. Ô, meu amigo, obrigada mesmo. Olha, gente, eu, quando eu falei na live da Valcredia, né? Não pode ficar falando bobagem na live dos outros, mas eu falei, é, a gente fica feliz, não é por causa do valor. Não é o valor, pode ser um superchat de um real. Esse um real faz a gente ficar tão feliz, porque a pessoa, é o carinho, né, que a gente sente, né? Assim, o valor, a gente sente que a pessoa está valorizando o trabalho. A gente, é isso que faz a gente ficar feliz. Não é por causa que eu ganhei dinheiro, não, não é isso, não. Ah, que as mulheres zoando Alda Lemos. Viu, Chile? Por isso que não tivemos as tulipas. Ele atendeu o amor dele. Ah, não, mas não significa que eu não vou atender a Chile. A Chile é uma das pessoas que um dia eu sou capaz de fazer uma live exclusiva para ela. Aqui, ó. Essa aqui é a live, aqui é dedicada a Chile. Tulipa. Olha aí, minha amiga Chile. Nem que seja contra a vontade de todo mundo. Se a Chile quer... Mas é verdade mesmo, gente. Esse pincel aqui não deu efeito. Vamos pegar o pincel do Pedro Lobisomem. O meu pincel do Pedro Lobisomem eu dei pro Mardoni. Agora tem outro aqui. Ele disse que não ia nem usar, né, Val? Problema aí. Marisa Rodrigues, boa noite. Zé e Val assistindo essas lindas pinturas. Obrigada, Marisa. Maria Messias da Silva, vá hoje assistir uma do Roberto Ferreira, está maravilhosa. Sim, ele também é pintor em tecido, é ótimo o canal dele, eu gosto muito de assistir também, uma simpatia. Marisa Rodrigues clicou no superchat para o Zé Arantes. Olha só quem chora mama. Vamos lá, vamos aplaudir, como é que é o nome dela, Val? Marisa. Vamos aplaudir a Marisa. Obrigado, Marisa. Marilene Oliveira, boa noite, Val e Zé. Cheguei e já dei meu like, viu? Já está lindo esse trabalho. Obrigada, Marilene. Obrigado, gente. Então, gente, é isso daí. Eu sempre, quando eu vou, não, os pessoal estão, os
Os pessoal que faz live estão aí de prova. Sempre quando eu vou fazer, quando eu vou assistir, a primeira coisa que eu faço é isso aí, é clicar no superchat. Claro que eu não dou aquele monte de dinheiro, porque eu não tenho dinheiro também assim, né? Tanto, né? Senão dá mesmo. É, eu clico porque eu fico pensando, ó, a pessoa tá ali, ó, dedicando o trabalho dele pra gente. De graça, gente. Vou dar valor. Agora sim, nós vamos começar a vir com luz. Nós vamos começar a vir com luz. Amarelo limão. Aqui embaixo eu tô fundindo um pouco a tinta de baixo, propositalmente. Porque a luz tem que ficar mais em cima, né? Em alguns lugares, quando a gente finge que... Finge não, faz de conta que a árvore tem um relevo mais evidente, assim, então a gente faz também a luz ficar mais evidente, né? Pega a luz, consegue pegar a luz. Ó. E aí, vamos fazer uma corzinha aqui, meio doidinha aqui. Acho que eu vou puxar um pouquinho meio pro cinza. Pra né, fazer a luz dessa daqui, ó. Eu não vou fazer mais acabamento, porque eu quero fazer o telhado da igreja, depois a gente vem. Tia Paula, está lindo. Antes de terminar, imagine quando estiver pronto. Maravilhoso. Obrigado, tia. Marilene Oliveira, Zé, vai ter surpresa? Não deu tempo de eu preparar a surpresa hoje, gente. Eu estava viajando, como eu falei aquela hora, né? Eu cheguei correndo aqui. Eu tô com o pincel inadequado aqui, ali até eu acho. A Shirley, minha internet deu uma parada, estou no acelerado 2, duas vezes. Aí o Zé disse que vai acelerar a pintura. Então daqui a pouco, se bobear um pouco. Lia Costa, boa noite, Shirley. Vou cobrar minha live exclusiva. Já anotei na agenda. Nossa, ela tava lá escutando mesmo. O Joel tá pintando sem referência. É fera demais. Obrigada. É, mas é cedo ainda pra ficar elogiando. Vai que faça uma cagada. Vai que é cagada. Então, gente, esse aqui, ó, não tem. Não, vocês podem procurar na internet. Não vai ter, porque nós inventamos aqui. Inclusive, inventamos agora, né, Val? Eu tava meio desconfiado que eu ia ter que fazer uma igrejinha, né? Que a Val queria fazer uma igrejinha, mas assim, não, sabe, não tinha ideia nenhum que ângulo, que jeito, nada. É, eu pensei só na igreja, não pensei em tanta coisa assim. É, então eu vou cortar aqui, deixar só a igrejinha, pode? Vou fazer uma pintura assim, não muito detalhista demais, né? Assim, meia cutucadinha pra lá e pra cá. Como é que é? Ó? Meia impressionista assim, pra gente poder dar conta, né? Achei que eles que está amando esta igrejinha. É? Obrigado, Chile. Giovanni Pompeu, top mestre, tá ficando show de bola. Obrigado, Giovanni. Marilsa, oi Val, não ouvi você mandar um cheiro pra mim.
Dois, três, cheiro pra minha amiga Marilza Zaratim Rossi. Obrigado, Marilza, por estar aqui assistindo a nossa live. O que seria do Zé sem o povo? Falei em povo, gente, tem muito povo, viu? Acho que hoje não dá ninguém, né, Ró? Tem muita gente hoje, né? Deixa eu ver, tem. Quê? Tem 98 pessoas assistindo. Obrigada, pessoal. Fazendo fora de horário. Nem compartilhei quase nada. Tô compartilhando aqui no Face, nos grupos. Não falei o que eu ia fazer, porque geralmente quando a gente coloca lá flores e tal, o pessoal já fica tudo assanhado, né? Agora não. Não. Também não é esse aqui. Hoje não deu tempo de eu preparar nada. Hoje é nas coxas mesmo, gente. Não deixei claro o que eu ia fazer. Lembrando que sábado, gente, se não der temporal, porque aqui tá uma mania de temporal todo dia. Esses dias o Val tava fazendo aqui, deve parar, né, Val? Aquele vídeo do tacho com o caldeirão, não, é o bule com caldeirão, no pano de prato, aquele que eu sorteei ontem que a Marilza ganhou. Então foi difícil, tinha que estar parando por causa da chuva. Começa a fazer piscar a luz, começa a sair da internet do ar. Ah, é uma coisa de louco. E a gente fica com medo de queimar os equipamentos da gente, porque apaga, chacoalha a luz, vai, dá, como é que é? Oscilações. Eu não arrisco, não. Olha, a Silzinha chegou aqui também. Oi, Sil. Oi, Sil. Obrigado por ter chegado. Já deu um super chat pra você. Ah, é? Aplausos. Vou aplaudir ela. Aplausos pra nossa amiga Sil. Linda atriz Zé. Você e Val, vestido de noiva, saindo de casamento com papel de... É mesmo. É. É, dá pra fazer. Um beijo, um cheiro pra minha amiga loira linda. Quem? Quem é a nossa amiga loira linda, Zé? A Shirley? É. Então, um abraço pra Shirley. Das Rosas do Brasil. A gente vai sugerir só, a gente não vai fazer tanta... Ô, amiga, se eu tivesse aí, ia fazer cuscuz pra nós. O Zé não gosta. Ah, não é que eu não gosto, não é aquela coisa assim, né? Comer cuscuz. Quando não tem nada pra comer, a gente tá com fome. É a mesma coisa de quando a gente tá se afogando. Até jacaré vira tronco. Ah, é os gatos que estão fazendo isso. Esses tracinhos aqui, ó, embora a gente está fazendo assim, só sugerindo, não está fazendo tanta perfeição, não significa que tem que pode fazer de qualquer jeito. Ele tem que estar enfileiradinho e na inclinação paralela com a beirada aqui. Senão não dá a sensação certa. Então, ai, de novo não. Mas tá demais essa gata. Bicho chato. Gosta de uma aventura, hein? Sai daí, gata.
ficar subindo nas coisas. Aí, Valda, ela quer subir na tela agora. Não deixe. Tire ela daí, bota no chão, Zé. Ah, bichinho terrível. Olha, gente, agora aqui no topo mesmo eu vou fazer uma luz mais intensa um pouquinho. Só uns toquinhos, assim. Tudo na base do toquinho. Essa árvore aqui eu vou deixar ela pra trás, né? Então eu vou... Para isso eu misturei um pouquinho de amarelo agora nessa cor cerâmica, né? Os toquinhos. É tudo assim na base do toquinho, gente. Não vamos fazer tão perfeito. Eu deixei para nós ouvir também. Aventura, está. Eu aplaudi a Sil? Não lembro se sim. Eu tava mexendo aqui embaixo. Gente, eu não lembro se eu aplaudi a Sil. Mas então, eu vou aplaudir de novo. Por vir das dúvidas. Ah, eu aplaudi sim. Meu Deus do céu. Alda Lemos, Val, você gosta de assanhar as vontades de comer um cuscuz? Agora iria muito bem, né? Maravilhoso. Regina Braz, Val, o som está baixo. Não, agora não está. Tá, a gente olha aqui, ó, tem um pico ali. A hora que chega no vermelho, aqui, antes de chegar no vermelho, ele tem que chegar perto do vermelho. Fala aí, Val. Oi. Não tá, tá bom. Acho que tá baixo no celular dela. Aumenta aí o voluminho do celular. Cê tá... Vê aí, gente, se tá mesmo baixo ou é só o dela que tá. É, a Sil disse que você aplaudiu. É, então eu vou desaplaudir um aqui, porque eu aplaudi duas vezes. Mas que quem merece aplauso é você. Não, então não vou desaplaudir, não. Foi dessa. Ó, gente, nós vamos fazendo uma luz, né? É, tem que ter a cruzinha lá em cima. Tem, né? Vou leiloar esse quadro hoje, gente. Ué? Você pediu autorização? Vou fazer um leilão desse quadro. Eu não posso falar nada. Ontem na live dela eu fiz isso aí mesmo. Ela está descontando. Lembrar eu fiz... que faz o leilão e ainda parcela no cartão. Ah, tá. Leilão, né? Eu fiz diferente. Eu fiz um sorteio por minha conta. Lembra? Se ela não topasse, eu ia pintar o negócio para sortear, porque... falado já, né? A gente tinha mais jeito de voltar atrás. Obrigado, Maneco, Irene, Nádia, Shirley. Verdade, meu aplauso é para estes queridos e para todos que estão assistindo. Obrigada, Shirley. Oi, Reginaldo, como fazer para dar um super chat?
É assim, aqui embaixo tem bem onde você escreve mensagem aqui no chat. Ó, participe publicamente, aí tem o Szinho do dinheiro bem no cantinho direito do celular. Aí você vai clicar aí, aí vai aparecer a opção. No símbolozinho do dinheiro, no cifrãozinho. Pois é, se eu pedir autorização, Shirley. Não, eu entendi errado, gente. Se for de disco que vocês estão falando. A Shirley tá morrendo de você falar isso. Falar o quê? Pediu autorização? Eu pensei, eu entendi outra coisa que eu tô prestando atenção aqui, né? Joel falando com o Maneco. Maneco Araújo é um dos melhores artistas de Belo Horizonte. Nós temos aí grandes artistas aqui assistindo nós. Tem o Maneco. Quem mais, Val? Quem que estava assistindo agora há pouco aí? O Freitas. Alexandre Freitas, Shirley, Wagneiro. É. Bom, todo mundo que está assistindo aqui com certeza gosta de pintura, pinta. Irene Garbon desenho muito igrejinha em Passa Pé Sancas. Essa do Zé está linda. Que bom que você gostou. Obrigado. Lucas Faxineto, boa noite. Tá ficando show, Zé. Parabéns. Obrigado, gente. É, a gente tá dando só uns toques. Deixa eu fazer uns mais coisas aqui, depois eu volto para as igrejas. Olha, agora eu vou fazer umas luzes aqui. Tá bem, Val? Tomo. Tô quietinha aqui. É? Olhando você fazendo essa lindeza. Tô gostando desse amarelo aí. Tá? Esse amarelo esvoaçante. É mesmo, Antônio José não tá por aqui hoje. Não tá. Parece que ele tava aí no começo, não tava? Não, né? Não, eu vi ele, foi lá na outra live do Alexandre. Ah, olha só, traindo. Traindo. Ah, ele tava assistindo do Alexandre, deve ter ido comer, fazer alguma coisa. Esse aqui é o pincel de Pedro Lobisomim, novo.
outro você deu pro Mardona. É. Tá faltando fazer agora. Pincel de pelo de lobisomem. Tá dizendo que tá com efeito mágico. É. É mesmo. Obrigada, Clenilda. Lia Costa, um barco na beira. Ai, que lindo que tá. Tá bonito, mano? Ayrton Valdemar Rocha, tem um pincel de pelo de lobisomem igual. Foi você, mestre, quem ensinou. Pega, Zé, chazinho de nenezinho. Hoje... É, hoje chazinho de nenezinho. Chazinho. Ó, lembrando vocês que do sábado, se, eu claro comecei e não terminei. Se não tiver chovendo com temporal, eu vou fazer, continuar. Porque nós fizemos cursos, observações de paisagem, tudo. Mas eu numa paisagem só não foi possível executar todas aquelas observações que nós fizemos, não é? Do natural. Por isso, eu vou precisar fazer outra. Vou precisar fazer outra paisagem para a gente poder completar o curso, né? Então, sábado. Antônio Vieira, é, belíssima pintura, Zé, como sempre. Obrigada, Antônio. Você quer também, Vó? Não. Chazinho de nenenzinho pra vocês, ó. Do que é esse chá aqui, Vó? De melissa. Chá de melissa, ó. Por isso que eu tô quase caindo duro aqui. De sono. Vamos que vamos. Dalva Rodrigues, Val, dê uma olhadinha na data aí. O dia e o mês estão certos, mas o ano ainda é 2021. Depois o Zé vai editar. Ah, é, essa aqui é a live do futuro. Não, é a live do passado. Vai ficar assim mesmo. Ah, turma. A povo depois vai pensar que foi no dia 21 mesmo e não tem problema nenhum. Linda atriz, descanse bastante, Maneco, mas volte logo das férias, estamos com saudade. É mesmo. É mesmo, Maneco, tá, tem que vir logo, porque se começar a demorar muito fazer live, aí o povo pensa que você não vai fazer mais. O Ayrton Valdemar tá perguntando pela Santa Ceia, que tu atiçou o pessoal. Ah, eu não continuei ainda, gente. Como eu falei, esses dias teve muito apurado, né? Muita coisa, assim, não deu. Mas eu vou fazer, vamos ver essa semana, né? Vamos ver. Quem sabe. Hoje que ia, a gente ia fazer umas coisas, mas aí a gente teve que sair. Pois aqui é eu e o Zé que dá todas, é, toda... muita coisa, eu ainda tenho que escrever, eu gosto todo de escrever. Todo suporte pra família. Escrever, hoje é. É a gente que leva no médico, é a gente que leva pra fazer exame. E aí a gente bota coisa no correio, a gente desenha, a gente pinta, e a gente vai fazer compra. Enfim, é tudo. É. Olha, tinha uma paisagem assim, não tão perfeccionista. Só que a gente não significa que porque não é perfeccionista. A gente tem que fazer de qualquer jeito. Não, a gente tem que fazer as luzes certo, no lado certo, perspectiva, essas coisas aí. A gente simplesmente vai deixar soltas, pincelada. Não vai ficar ali cutucando tanto, né? Gostou da xícara, Chile, você viu? Ainda temos, a outra quebrou, quase morri de tristeza. Eu viajava pro Maranhão e escondia. E eu mesma quebrei. Tá vendo? Castigo. Olha, esse daqui poderia fazer com espátula, mas como a nossa pintura não é um espatulado, né? Então vamos deixar. Pessoal, vocês gostaram da live do passado. Isso aqui é uma live que aconteceu no passado, gente. Vocês estão sonhando aí, não é real. Ela já foi. Eu e a sombra GPS, do capim. Agora lembrei do GPS, Zé.
Que eu botei e tava botando nós pra sair de lá da cidade. Não entendi, foi nada. Então, gente, ó. Vou contar uma historinha pra vocês. Um dia nós saímos aqui numa cidade. Uma cidade que não é tão longe daqui, uma cidade grande já até. Londrina. Não foi em Ourinhos, não, ó? Isso aí que eu vou contar? Como é que você sabe? Como é que você sabe que eu vou contar? Você vai contar de mim. Pois é, gente, olha só. A Val ficou encarregada de olhar no GPS. Vigiando no GPS. Eu dirigindo e ia no GPS. Falei, ah, tô tranquilo, né? Beleza. Aí chegava na esquina. E agora, Val? Peraí. Aí como é que eu ia parar no meio de uma rua movimentada pra esperar ela, né? Eu me enfiava, cara, em qualquer lugar. E aí, enquanto isso, ia ficar olhando. Aí chegou num lugar que é Londrina mesmo, parece, né? O fluxo de carro tava gigante. Um trevo complicado. E eu chegando lá já no trevo e ela cutucando no GPS. Falei, eu cheguei num lugar assim que era decisivo. Ali eu tinha que ir pra lá ou pra cá, eu tinha que tomar uma decisão. Falei, e agora, Val? Pra onde que eu vou? Sei lá. Sei lá. Nem eu tava entendendo nada daquele GPS. Mas fez eu andar que nem tonto pra lá e pra cá, viu? E teve uma vez que passou 3 vezes no mesmo lugar. Nunca mais. Eu sabia que já tinha passado ali 3 vezes, fiquei quietinha. E o Zé, ué, mas eu acho que já passamos aqui. Ai, esse GPS não dá pra... Não. Não é o GPS, não. Então, olha só, gente. Naquele momento crucial, que eu precisava saber, porque eu estava em cima do trevo, não podia parar no meio do trevo, né? A resposta dela, sei lá. Pois é, eu já estava sufocada com aquilo, com aquele celular na mão, explicando as coisas. E a internet caía, e Zé, e agora, para onde eu vir? Ué? Sei lá. Mas é claro que eu tinha que perguntar, pois eu tava dirigindo, esperando o GPS. Eu tinha que perguntar, pra onde que eu vou? E agora? Ela não falava? Boa noite, Marina Alva Firmino. Eu tenho mais uma história de GPS, Val. Ayrton Valdemar Machado, eu não tinha dúvida de que ia ficar maravilhosa esta pintura. Obrigada, Ayrton. Angela Regina está perguntando se você vai botar as hortênsias. Vou. Claro que é só assim uma sugestão, né? Não vou fazer as hortênsias, folhinha por folha, aquele coisinha por coisinha. Não quero. Zé, daquela vez que nós fomos lá em Curitiba, que para ir para casa da Chile. É, GPS rendeu várias coisas. Uma vez eu fui com a Val para Curitiba. E roda pra lá, roda pra cá com o GPS ficou louco aquele dia. É, vira ali, vira lá. E não sei o quê. Daqui a pouco nós chegamos escurecendo já. Avisou que já estava no destino. Daqui a pouco nós chegando no meio do pinheiral, lá uma floresta de pinheiro lá. Ah, o GPS falou, chegamos! você lembra disso, Val? Lembra, aí nós ligamos pra gente. Olhei, assim, um lugar perigoso. Vocês estão do outro lado da cidade. Chegamos, que coisa, como chegamos, se nós estamos aqui no lugar, nem casa tem. É que depois descobri o que aconteceu, dependendo do lugar que a gente passava, saía do ar a internet. Daí entrava um outro endereço parecido. É, tinha dois endereços bem parecidos. Mas tem mais uma história ainda, Val. Essa aconteceu quando eu fui conhecer você pela primeira vez. Foi mesmo. Eu lembro que descarregou. O GPS ainda era daqueles que não tinha celular ainda. Era daquele GPS que tinha que pôr pilha. Ô, louco, quem tá chamando o João naquele escândalo tão grande? Né? Meu Deus. Tem que ir lá, Val, senão eles não vão parar, pelo que eu tô vendo. Também aqui no prédio tem quanto, João? Vixe. Que é isso? Será que não é alguma coisa assim? Não, Val. Qual o João que tá falando? Tem 3 João aqui.
Então, gente, o dia que eu fui conhecer a Val pela primeira vez, que eu conheci a Val na internet. Mas é muito mal educado ele, Val. Fala pra ele aí. Rapaz, mal educado, gritando aí na porta da casa dos outros. É, então, Val, como é que foi mesmo? Eu fui conhecer você pela primeira vez. É, o GPS era daquele separado, falso, né? Fortão, falso. É, aquele um que você... Que você põe no carregar, né? Depois de vai indo, ele descarrega, né? Então, nós fomos para ir em São Paulo, né? Nós fomos em Campinas, né, Val? Foi. Foi em Campinas que eu conheci a Val pela primeira vez. Coloquei o GPS, fui com uma amiga minha, uma aluna minha. E ela, vou levar você lá, porque eu tô afim de bater pé. Uma aluna maluca que eu tenho aqui. De é. Aí. Fomos. Eu coloquei o GPS, não precisava, por exemplo, ir para São Paulo, eu vou pegar a rodovia e ir, né? Mas sabe aquela fogo no rabo de ficar ali olhando o GPS e curtindo o GPS, sei lá, que tonteiro. É, olhava no GPS e tal. E fomos. Chegamos em Campinas, tudo. Aí pegamos a Val, a hora que enfiamos, entramos dentro de São Paulo, a hora que precisava de fato mesmo do GPS, nem acabou a pilha. Acabou a bateria. Gente do céu, e daí? Foi uma tortura. Sorte que a Rosana conhecia mais ou menos. Conhecia mais ou menos São Paulo, né? Ó, gente, tô fazendo aqui uns... Ó, essa pintura aqui eu não tô explicando muito, porque é pra render, pra andar logo. Eu vou fazer muita explicação sábado, né? Que é o dia do nosso curso mesmo. Que é o dia que é pra isso mesmo, né? Nem que não termine a pintura, mas é mais explicação. E também, na próxima semana, eu vou bolar aí uma coisa muito bacana para fazer para vocês. Não sei ainda o que vai ser, mas eu vou bolar. Eu vou bolar aquela surpresa, aqueles negócios. Vai ser algo surpreendente. É. Aí, gente, já tá surgindo as surpresas. O que o rapaz queria, Val? Que louco lá? Não, é o cliente do hotel que entrou pelos fundos. Aí ele chama João, parece um monte de João. É o João, filho do irmão do Zé, que é João. O meu filho também é João. Né? Uhum. A gente vai fazendo aqui, claro que fazer uma hortência desse tamanho aqui não precisa ficar trabalhando nas florzinhas, né? A gente só vai cutucar depois com a outra cor. Agora vamos pegar um magenta aqui para, né, fazer um colorido. Tereza Isabel, que verde é esse que o Zé está usando? Qual verde? Ah, esse aqui é o verde, aquele verde bonito lá, esqueci o nome dele. Vocês conhecem o verde, esqueci o nome? Verde de Cáprico, claro. Bonito pra caramba o verde. Só que qualquer verde vesci também dá. Qualquer verde dá pra fazer isso. A Sheila tá dizendo: juro, já aconteceu isto comigo. Chegando em São Paulo, o Fostão me deixou na mão. Sofri pra caramba. Pois é, Sheila. Acabou a bateria de GPS lá dentro de São Paulo. É? Júnior Garcia, passando para deixar meu joinha, estou trabalhando no projeto, por isso não estou presente. Obrigado. Falar em projeto. Bom, falar em projeto, gente. Eu levantei aí
a ideia do projeto, dos vídeos, de um canal, só para os. Um canal comunitário para todo mundo participar, postar, fazer live e tal. E tá de pé. É que eu tenho que fazer um vídeo aqui primeiro, né, um começo, para, né, começar o canal. Tenho que fazer uns manuais aí para a turma saber como é que funciona e tal. Mas assim que tiver pronto, todo mundo vai poder postar as coisas nesse canal. É um canal comunitário. Eu acredito que vai ser um sucesso, eu acho. Se não for também, não exclui também, pronto. Mas assim, todo mundo vai colocar seus vídeos lá, gente. Vai até fazer. A gente vai arrumar uns 5 pessoas para cuidar do canal. E pra gente programar as lives, né? Para as pessoas entrar lá no ao vivo, a gente liberar, né? Tal, vai dar um jeito. É, não, tá certo. Júnior Garcia é uma das pessoas que está sempre empenhado a fazer coisa, fazer acontecer a nossa arte. Né, Val? Samuel, parabéns para ele. Boa noite, Zé, Val e todos. Aqui é o Carlos Calda. Boa noite. Boa noite, Carlos Calda. Fazia tempo que eu. Ou não? Lucilene Medeiros, pintura linda, ateliê. Nádia. Obrigado, Ângela. Marilson, sempre inovando e ajudando a todos. Obrigada, Marilson. Antonieta Cavalcante, que bom, Zé. Marilene Oliveira, Zé, que maravilha de pintura. Obrigada. Essa pintura aqui que você falou que vai leiloar, né, Val? É, gente, tá aí. Quem quiser, pode ir começando, né? É, a gente não vai fazer a hortência com tanta perfeição, né? A gente só vai sugerir ela, as luzes dela, né? Alguns lugares aqui. Então, gente, eu não gosto de dirigir em cidade grande, não. Eu não gosto porque... Eu não gosto de pessoa mal educada. E o que mais a gente vê nesses lugares é gente mal educada. Poxa, você não pode nem pensar... Os caras já estão buzinando atrás de você. E a gente, como não é da cidade, às vezes a gente não consegue ter tanta habilidade, né? Tem que até descobrir onde que... Como é que o que fazer. Curitiba já é diferente. Curitiba eu gostei. Curitiba, o pessoal são educados. Obrigada, Júnior. Você também mora no nosso coração. Amilson Gomes, que belezura de pintura. Obrigada. Vamos puxar saco pra ganhar vídeo. Dalva, Júnior. Que trabalho top demais. Obrigada, Dalva. E o espetinho tá cheirando aqui. Gente do céu. O Mardoni ficava doido pra comer o espetinho. É mesmo, o Mardoni ficou louco com o espetinho. É tão macia a carne, gente. É uma delícia. Você lembra, Zé, naquele lugar que nós fomos, que a frente da igreja era coberta com uva? Aham. Uhum. É, a gente veio. Inclusive, nós fomos nessa cidade hoje, Val.
né? Marilei Brito, essa história foi o dia, Val, que você disse sim pro Zé pro casamento. Um abraço pros dois. Já tinha dito, nem conhecia ele. É. Não foi, Zé? É. Já tinha? Zé. É. Os homens são engraçados. É, Marilza, Val, o leilão é como no início vocês faziam ou mudou? É como a gente fazia mesmo. Pode dar um lance a partir de quanto, é, Amore? O que você acha? Ah, não sei. É... Ah, tem que ser a partir de... Quanto que era antes, Val? Tinha vez que a gente dava a partir de 200. Mas aí aumentou tudo, né? Tinta, tela, tudo. Nossa, a gente gastava pra ir lá naquela cidade de hoje, né, Val? R$40. Agora nem sei, não deu. Acho que vamos fazer assim. Vamos dar um lance a partir de 270. A partir de 270, quem quiser já... Lembrando aí que... Ela é grande, gente. Ela é... 70 por 50. É? 50 por 70. Aí. Então não é 200. Eu pensei que fosse aquela menor. É 300. A partir de 300, gente. Parcela até em 10 vezes no cartão. Então lance aí de vocês. Só que aí, gente, tem que esperar secar pra gente poder enviar a tela. Porque é tinta a óleo, né? Eles estão fazendo. Então não é assim, já vou mandar já, não. Esperar uns dias aí, né, Val? Até ela ficar em condições de embalar. É. Mas aí já fica comprado, né? É, a gente tá anotando já aqui. Para as pessoas ficarem sabendo disso, né, Val? É. Marinalva Firmino, Zé, tu ia achar bom dirigir em Riacho das Almas, Pernambuco. Porque tem muito carro aí também. Carlos Caldas, Zé e Val e Duarte vêm aqui em Rio Verde, Goiás, em fevereiro. Ô, meu amigo, eu gosto muito dessa cidade aí de Rio Verde, eu já morei. Clenildo Afonso, é, sua, da sua amada Val, ameixas. É que pra me fazer ameixa? Não, ela botou a Clenilda. Sua, da sua amada Val, ameixas. Acho que ela tentou escrever alguma coisa e não foi antes. Ai, que lindo. Tá gostando, Val? Uhum. Ah, ela disse que só tem duas avenidas e a cidade termina. Ah, então vou adorar. Então, eu, São Paulo, eu casquei fora. Dirigi, mas eu prometi que nunca mais na vida eu vou naquele lugar de carro, né? Perigoso é ir de a pé agora, mas de carro não. Eu vou andar 400 km de a pé, só pra não ir de carro. É porque não é acostumado. Quem tá acostumado não estranha. Ah, mas a gente... dirige nessas cidades aí que... Daniel, então, você viu? Pois é, mas a gente mora em, ela mora em cidade grande, eu moro em cidade pequena. Aí quando a gente vai na cidade grande, é ruim. Uhum. A gente fica meio... A gente dirige, não dirige, mas a gente faz de tudo. Ó, só se não tiver jeito mesmo. Com GPS, tudo bem. Com GPS, né? Que nem eu fui na Cataxir várias vezes no Curitiba, mas com GPS. Você... Ele é muito certinho, viu, gente, no trânsito. Ele não anda causando, como é que diz, né? Não sei, o que você está querendo dizer? Multa, essas coisas. Ah, não. Não leva multa, não.
Eu não fa... E se fosse na onda da Val, já tinha feito isso, cagada já, né? Porque para aqui, que não pode, Val. Vai lá, vê não sei o quê. Olha, gente, a gente vai sugerir. Olá, Mardoni. Boa noite, Olha o nosso amigo Mardoni. Mardoni. Estamos sentindo cheiro de espetinho aqui. O Mardoni agora já sabe como é aquele negócio, né? Diz que tá com saudade de espetinho cheiroso e macio. Pois é. Pois é, amigo. Tá dizendo que as capitais que ele dirige a melhor é Curitiba e as mais tensas são Porto Velho e Vitória de Espírito Santo. Será que é pior do que São Paulo, amigo? O bom de São Paulo é que tem mais avenidas bem largas. Ah, São Paulo, eu, ó. Não precisa nem de inferno quanto tem São Paulo pra dirigir. Ó, a gente não anda. Eu gastei mais combustível lá dentro de São Paulo do que ir daqui até lá. Dito nisso. Verdade, Clenilda. Vanilde Leite Oliveira, já dei meu like. Boa noite a todos. Boa noite, Vanilde. Boa noite, Vanilla. Ó, gente, acho que nós não vamos dar conta de terminar essa paisagem hoje, mas também não vai ficar tão longe. Obrigada, linda atriz. Lucilene, boa noite. Ai, lembrei de um lugarzinho que era na beira de um rio. Tinha uma igrejinha assim, com esse telhado vermelhinho. E ainda tinha um pé de framboiã. É. É, os galhos chegaram bem assim, bem baixo. E atingia uma certa distância, era bem comprido. Ó, gente, o Mardoni já conheceu nossa região. Bonito não é, Mardoni? E ainda não conheceu tudo, né, Val? Muita coisa para conhecer ainda. Acabou, né, Madonna? É vapt-vupt. É verdade, linda atriz. Lá é bem caótico. Onde, mano? Trânsito em São Paulo. O carro chega a esquentar assim, porque fica parado, né? Não anda o trânsito. Andar de a pé dentro de São Paulo é mais negócio. Agora com o Uber, né? Ele fica mais fácil. Obrigada, Mardoni. É verdade. Ele está dizendo que achou a cidade muito organizada e limpa. Pois é, eu sempre tô falando isso aqui, povo, né, mano? Nossa cidade é pequenininha, mas é. Escola de Pintura da Fran, quase não chegava, mas cheguei. É isso aí, meu Hoje eu tô amor. bonzinho, não tô dando bilhetinho pra ninguém. Mas eu já falei de tu aqui, já falei do teu canal, viu? Amanhã temos live, Fran. Que hora que é, Val? Será que já deu nossas 2 horas? Já acabou de dar. É?
A gente ainda não terminou, né? Isso aqui ainda está longe de terminar, mas... mas já deu para vocês verem, né? Mas... é verdade, Shirley. É muito organizado aí. Tudo... é tudo... tem informação para todo lado. Curitiba é bom. Daniel amou dirigir em Curitiba. Pegou o carrinho do Zé. Sueli Oliveira, boa noite, gente cheia de talentos. Boa noite, Sueli. Maria de Lourdes, oi Val, sou de Brasília, gosto muito do trabalho do Zé, aqui o som está bom. Que bom, minha flor. Daniel Pintor, boa noite, Val e Zé. Daniel Sando Maranhão, assisto vocês. Oh, obrigado, Daniel. Obrigada, Daniel. Um abraço para você. Nádia Cordeiro, belíssimo, aplaudindo. Obrigada, Nádia. Conceição Pacheco, encantada com essa paisagem. Obrigada, Conceição. Mardone, compartilhei para contribuir com o leilão. Ai, que bom. Ah, então é isso. Marinalva Firmino, já está um espetáculo e nem terminou. Obrigada, Marinalva. Escola de Pintura da Fran. Sim, Valzinha, temos. Que bom. Estaremos lá. É, aí... é, então, gente, R$300. Aí vai... que na próxima live a gente fala novamente. Quem tiver interesse pode me chamar no WhatsApp, tá? Antonieta Cavalcante, linda, vai ser quando agora? Boa noite, casal, sou da terra de Alexandre. Do Alexandre Freitas? Deve ser. Ó, gente, agora a próxima live vai ser sábado, mas eu tô querendo fazer uma antes, não prometo. Se der tempo aí, porque agora eu tô dando aula, né, por aí. Então, às vezes, não dá certo. Mas se der, quem sabe eu faço uma aí. No meio aí, terminando isso aqui. Tem que terminar o quadro do Mardone. Pois é, gente, tá um preço acessível, olha. E ainda parcela, é? Cartão. Eu mando um link pra vocês pagar aí da forma mais fácil possível. E é uma tela grande, 50 por 70. Temos que vender as telas para comprar mais tela para ter mais live. É isso mesmo. Temos que fazer mais lives. Esses quadros aqui, depois eu venho com o pincelzinho fino assim, fazendo aqueles acabamentos finíssimos, né, Val? Uhum. Mesmo que seja assim. É um quadro assim meio impressionista. A gente daí vem colocando as coisas no lugar certo, assim. É verdade. E vai dando o efeito, né? As primas do Zé agora fico de olho quando eu tô em Curitiba. Parece até que bota o GPS, né, Zé?
É localizador, que elas me acham. A última vez que eu fui por Curitiba, Shirley, eu estou lá na rodoviária. Aí o primo do Zé e a esposa dele ligaram bem na hora que o ônibus parou. E eu não sei como é que eles descobriram que eu tinha chegado ali. Aí a Tânia, Val, você tá onde? Eu falei, tô aqui em Curitiba, na rodoviária. Daqui a pouco eles chegaram lá na rodoviária e foram me buscar. É porque... eu não sei se eu falei, Val, acho que eu falei, né? Falei que você ia pra, direto pra rodoviária, acho que esse cara... De olho. Gostoso, né, Nádia? Oi, Daniel. Então, depende da pintura. Geralmente, essas de 50 por 70 é a partir de 380, 400, né? E essa daí a gente tá dando um lance de a partir de R$300. Obrigada, Nádia. Sucesso aí no teu canal também, viu? A Nádia tem canal? Tem, já falei aqui. É? Célia Perucci, ficou lindo demais. Boa noite a todos. Até a próxima live. Obrigada, Célia. Obrigado, Célia. Próxima live é sábado. Quem sabe um ano e meio aí. Eu vou querer fazer, porque eu gosto de fazer live. Pena que não estou tendo muito tempo. Depois o Zé posta lá no grupo, Nádia. Ele não quer parar hoje, né? Ele tá com o motorzinho na mão. Não, é que hoje tá... Não, Zé, o pessoal já tá indo embora. É, azar deles, vão perder. Tô brincando, gente. É que tem umas coisas aqui que eu ainda não quero que fique, né, Val? É... Ali tá parecendo um pé de caju. Bota uns cajuzinhos amarelinhos lá. É? Angela Regina, boa noite a todos. Boa noite. Oi, boa Joinha. Noite, povo. Joinha, tu tava era dormindo, tu acordou agora. Eu vou parar, gente. Não terminou a pintura, não. Tem muita coisa aqui ainda, mas eu vou parar. Porque senão fica muito comprida a live, começa a doer meu pé aqui, que já tô com dor no pé. Tem que... Tá bom, Daniel. Ateliê de desenho e pintura, Nádia Cordeiro, obrigada. De nada. Aí eu vou parar e vamos ver se eu continuo, né? Eu tenho que fazer o Candilar, a moto na estrada. Um monte de coisa que eu tenho que fazer, mas não posso prometer as coisas, porque parece que. Mas que não pode, só prometer dá tudo errado. É só prometer que as coisas parece que daí começa a dar zica. Vou fazer uns matinhos aqui. Depois eu faço melhor, né? Só pra gente saber. Obrigada, Alda. Só pra gente ver que tem um matinho aqui, ó. Faz um print, Mardoni. Oi? Mardoni quer pintar esse? Não, eu tô dizendo pra ele fazer um print, que ele fez lá uma divulgação. Ah. Faz um print e coloca junto com a tua mensagem. Tá muito linda, gente. O verde... É, a igrejinha ficou tão linda, bem antiguinha assim, o jeitinho. É, ainda vai fazer mais coisa aqui, mas eu vou parar, fica muito tarde. É. Vamos ver. Amanhã, quem sabe amanhã eu abro essa live aqui que termina esse quadro aqui, bem cabechadinho. Mas já ficou bonito, né, Val? Assim mesmo, né? Assim, meio nas coxinhas, assim, né? A Chiris que tá doida pra ver as pinturas da moto, daqui a pintura de Mardoni. É, né? Vou fazer, Chiris. Gente, obrigada, viu? Obrigada por tudo.
Tonieta, obrigado pela sua presença aqui também, viu? Ativa aí o sininho para você estar sempre aqui com a gente. Oi, Rosiane, tá quase terminando. É a do Mardoni, a da tela da Rota 66, né? Tá faltando as motos. Eu acho que o Zé vai terminar aquela tela ao vivo, né? Vou. Eu vou terminar a tela do Mardoni ao vivo. Deixa eu Alice, quer saber se você vai fazer o vigário? Vai não, meu amor. Ah, depois ainda tem que fazer os... Boa noite, Anabela. Fazer as aguinhas aqui. Ah, não, Zé, você não vai me fazer essas aguinhas tudinha aí agora, não. Eu vou fazer sim. Oi, Reginaldo da Rocha. Não vou não, gente, não dá tempo pra fazer. Eu vou fazer, mas não agora. Pessoal, só tenho que agradecer, né? Vou continuar isso daqui, não sei se vai ser na próxima live, não sei. Mas eu vou continuar. Não sei se eu faço ao vivo, acho que... Sabe, eu vou te dar uma ideia. Tem muita gente que fica de plantão aí de noite e não consegue dormir. Aí você faz uma live aí de noite, fica pintando, música de fundo. Pode ser. E o pessoal assistindo você fazendo esses acabamentos, pode ter certeza. Às vezes amanhã mesmo, depois que a Fran terminar a live dela, às vezes eu pego e abro aqui. É mesmo. Fica atento aí, gente, que de repente vocês vão ver. Aí as notificações. Um cheiro no coração de todos vocês e muito obrigado pelo carinho de todos, viu? Obrigado, gente. Até sábado ou antes, quem sabe. Se Deus quiser. Ela vai ficar linda com uma moldura branquinha, Zé. Deixa eu ver se ela vai encaixar na moldura hoje. Olha lá, gente. Eu acho que a moldura branca vai ficar mais bonita. Mas é essa que eu tenho aqui agora, assim, pra mostrar. Aí, gente, o que vocês acham? Eu vou fazer mais moldura, mais modelo de moldura aqui. Mais uma branca. Porque essa daí tá digna de uma moldura totalmente branca. É? Tá, eu vou pôr outra moldura. Mas agora não, agora tem que andar. Tá bom, Sil. Aviso sim, minha flor. Gente, até a próxima.